Eğer bunu yapıyorsan, bildiğim bir şey var demektir. Gönderme onu. Ali gitmek istiyor anne. Ona bu şansı vermek zorundayız. Ben gidiyorum. Hoşça kal anne. Bu saat, ikimizin arasında bir köprü olsun. A Afife afirma que Oron está cometendo grande erro e emocionada faz pedido ao Demirhan. Ali se despede de Afife e reação da velha surpreende Ira. Oron consola Ira e Nursa após despedida de Ali. Veja tudo o que vai acontecer nesse capítulo em Azar então curto o vídeo. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Se também ama Ira e Oron e quer os dois juntos e felizes, comente e deixe corações. A Fifi diz que Oron está cometendo um grande erro, ao dar ali para Tarik, você não sabe o mal que está fazendo ali, tomando uma decisão dessas. Oron diz que sabe o que está fazendo, mãe acredite, se estou fazendo isso, eu sei muito bem o motivo. A velha diz para Oron não levar ali, por favor, não o leve para aquele homem, é só o que te peço. O Demirhan responde que essa é a vontade do garoto, ali quer irmã, quer ter seu pai e sua irmã, temos que dar a ele essa chance. A Fifi parece estar muito triste com a decisão de Oro. Quando Ali vem se despedir dela, a Fifi tenta o ignorar. Estou indo, vovó. Tchau. A Fifi, no entanto, não se vira para Ali. O garoto então abraça a velha orgulhosa por trás, fazendo a velha cair no choro e retribuir o abraço. A reação de a Fifi surpreende Ira que assiste toda a cena da porta do quarto. Algum tempo depois, todos se despedem de ali fora da casa, inclusive Nursa que emocionada veio dar adeus a seu sobrinho. Oram então abraça o garoto. O Demirhan aponta para o relógio que deu ali e diz que esse será o objeto que vai ligar os dois, que este relógio seja uma ponte entre nós, sempre que ver ele pensa em mim. Ali feliz concorda com a cabeça. O garoto vai embora enquanto Ira e Nursa se despedem emocionadas e são consoladas por Oram com um abraço. Para ficar por dentro de tudo que vai rolar nos próximos episódios da série, colhe aí e se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho para receber a notificação assim que o vídeo sair. Dê uma conferida nos outros vídeos clicando aí na tela. Tem mais notícia da novela para você. Estou te esperando lá, e até a próxima!